tudo bem? Sejam todos bem-vindos à disciplina de análise de políticas públicas. Meu nome é Mônica Aparecida Bortolotti, eu sou bacharel em ciências econômicas, bacharel em ciências contábeis e tecnólogo em gestão pública. Tenho em comum com vocês que também já fiz curso em educação à distância. Ao desenvolver a disciplina, ao pensar a disciplina, eu pensei bastante na perspectiva de como vocês, estudantes, vão ter acesso a ela. Como que a gente vai estruturar a disciplina? Então, eu criei três autoestudos para que vocês possam, ao longo da disciplina, entender o raciocínio. Inicialmente, a importância da implementação, da análise, da necessidade de ter uma política pública. Então, o primeiro autoestudo nós vamos na perspectiva de e introduzir a disciplina de análise, porque antes de uma política pública ser implementada, existe toda uma necessidade de avaliar a sua necessidade. No segundo momento, a gente vai ver algumas técnicas, alguns passos para que a gente possa implementar uma política pública, fazer um processo de acompanhamento e, na sequência, um processo de avaliação uma perspectiva que a gente chama ex ante e ex post de cada política. No terceiro de estudo, para finalizar a disciplina, a gente vai verificar que existem algumas ferramentas que elas são bem importantes para fazer esse processo de avaliação, porque como a dinâmica de cada disciplina é diferente, existe a necessidade de ter instrumentos que possam ser mais apropriados para cada tipo de política pública. Então, por isso que é importante a gente conhecer essa trajetória. Ao longo do material, eu procurei sempre deixar exemplos práticos de como se deu o processo de necessidade de implementação de uma política pública, até o processo de monitoramento dessas políticas e por fim um processo de acompanhamento e avaliação porque a gente parte do pressuposto que as políticas elas vão tendo novas necessidades conforme o tempo ou conforme o contexto né, social vai se alternando e alterando ao longo do processo então convido vocês a acessar o material da disciplina verificar os slides que estão à disposição, o material de apoio e assistir os vídeos recomendados, que eles vão auxiliar vocês bastante ao longo da disciplina. <silence>